senhoras e senhores, pedimos a atenção de todos ao darmos início neste momento à solenidade de abertura do 2º Congresso Pernambucano do Trabalho Seguro. Trabalho, meio ambiente e saúde, novos cenários, novas perspectivas. Boa tarde a todos. Cumprimento aqui a mesa em nome do ministro Cláudio Brandão e agradeço em meu nome pessoal, em nome de toda uma equipe de pessoas, inclusive parceiros que estão aqui, né, à mesa, certo? E que esse congresso só foi possível graças a esse esforço coletivo. Obrigado. Quero desejar a todos boas-vindas, um bom congresso. Fizemos tudo com muito carinho, com muito zelo, com muita dedicação por toda essa equipe que está aqui e a equipe dos bastidores também. Quero desejar um exitoso congresso a todos os participantes e eu quero parabenizar e agradecer a todos os responsáveis pela organização. Obrigada. É importante que todos nós formemos uma corrente onde não haja o elo fraco, porque se houver um elo fraco, essa corrente não serve para nada. Estamos sempre a postos para consolidar esse nosso sonho de diminuir e até mesmo zerar esses acidentes de trabalho. Envolve muito a conscientização do trabalhador e também dos próprios empresários, dos próprios empregadores. Todos nós somos responsáveis pela segurança no trabalho. Estamos juntos nessa luta, junto ao Conselho Municipal dos Secretários de Saúde, para que outros secretários também se envolvam na luta e possamos todos prevenir, para que isso se incorpore na prática diária da saúde de Pernambuco. Esse grupo, o GTRIM, além de agregar outras instituições, a gente tem levado esse trabalho não só aqui para a capital, para o Recife, para a região metropolitana, mas para o Agreste e para o sertão do nosso estado. A gente conseguiu, nos últimos 23 anos, reduzir os índices de acidentes de trabalho, de acidentes típicos, 4 vezes o quantitativo de acidentes. Isso se deve também ao trabalho dessas instituições governamentais, sindicatos e sociedade civil que trabalham em parceria. As estatísticas que a Previdência Social tem nos dado indicam que estamos numa redução constante de acidentes de trabalho provocado por campanha que nós fazemos. Nós encaramos acidente de trabalho como problema cultural e educacional. Então, em nossas aulas, tanto no SESI como no SENAI, priorizamos a cadeira de acidente de trabalho. Todas as escolas levarão para um dia uma atividade profissional, portanto, levará também atividade que envolve acidente de trabalho. Então, nada melhor do que a educação como uma grande base para o trabalhador do futuro. Eu quero me congratular com as entidades promotoras desse evento e tenho certeza que ele trará grandes contribuições que nos fortalecerão em defesa dos princípios públicos da Seguridade Social e do SUS na Constituição da República Federativa do Brasil. O professor Inocêncio Martins Coelho, ele nos chama a refletir sobre a Constituição. Quando ele diz assim, que a Constituição não é algo estático, não é uma norma que tem que ficar na prateleira. A norma constitucional que rege as mais importantes conquistas da sociedade brasileira deve ser algo a ser interpretado de modo dinâmico, no dia a dia. É com o seu, com a sua aplicação efetiva, que nós conseguimos mudar a nossa sociedade, transformar, de alguma forma, a nossa realidade. Se o Brasil ainda é um dos países do mundo com mais mortes no trabalho, é porque, de alguma forma, nós somos também corresponsáveis pela omissão, pela falta de participação, pela falta de conhecimento, enfim, sociedade brasileira. Porque isso, a sociedade é aquilo que nós fazemos dela no nosso cotidiano. Muito obrigado e uma boa tarde a todos. Questiona-se a medicina antiga, de que só via pessoa por partes,
O teu braço está doente. Tua cabeça está... Teu coração está doente. Né? Esquecendo que o homem é um ser integral. Isso é um conceito holístico. E qual é a diretriz principal desse conceito? É o atendimento integral ao sujeito. Em todas as suas dimensões. É uma ruptura do paradigma biomédico. Simplesmente dá remédio. Não, é mais do que isso. O trabalho igual ao colesterol tem um lado bom e tem um lado ruim. Né? Ele é um elemento fundamentalmente de realização humana. Ele é uma atividade que transforma o mundo e, evidentemente, é um meio de se garantir a sobrevivência. É o lado bom do trabalho. Agora, o colesterol ruim, o LDL, é quando o trabalho ele passa a ser uma fonte de sofrimento e morte e passa a ser um instrumento de exploração dos trabalhadores ou trabalhadoras. É o lado ruim do trabalho. O Brasil já é modelo, assim como em outras áreas no mundo do trabalho, na proteção e na atuação para garantir um parque industrial protegido. Nós fomos convidados desde 2011 e lá produzimos a colaboração para a comunidade internacional para redigir em conjunto com a comunidade internacional um manual de boas práticas para a segurança com máquinas e equipamentos. Não à toa nós fomos reconhecidos por isso, é um manual publicado pela OIT e esse manual está publicado para consulta por todos. E, ultimamente, a preocupação ambiental tem influenciado na substituição da matéria-prima para a madeira de reflorestamento, pinos, eucalipto e seringueira. Porque antes, toda a matéria-prima do móvel, a madeira principalmente, elas vinham de matas, de florestas naturais. Não é? E agora, principalmente na região sul e sudeste, existe a plantação de madeiras para atender esse fim. Existe uma grande demanda de ações judiciais que vem para o judiciário trabalhista todos os dias. A própria lei diz o que é o acidente do trabalho. A lei da Previdência Social, que trata sobre os benefícios, vem dizendo: acidente do trabalho é o que ocorre pelo exercício do trabalho a serviço de empresa ou de empregador doméstico. Esta alteração aqui veio com a Lei Complementar 150, que trata sobre o empregador doméstico. O principal elemento aí, o que é? É a análise do local de trabalho. Em que contexto aquele trabalhador sofreu um acidente? Qual era o tipo de trabalho dele, as atividades, a jornada dele, qual tipo de máquina que ele trabalhava, se havia falta de funcionário e ele estava assumindo mais de uma função. Tudo isso importa na interpretação do acidente como um todo e na responsabilização pela ocorrência. Se a gente for analisar o comportamento humano, as ações que a gente chama tecnicamente de ações antrópicas, o que são as ações antrópicas? A influência do homem no aquecimento global. Será que essa influência, a emissão de gás carbônico, a emissão de gases do efeito estufa, realmente ela é tão impactante no aquecimento global? Cabe a nós despertarmos nas pessoas a reflexão sobre o papel da gente na sociedade. Existe vida sustentável na construção civil. E isso se obtém quando se desenvolve, né, obras que seguem os conceitos da sustentabilidade. Economia de energia, uso de iluminação natural, valorização do verde dentro do empreendimento, valorização do entorno através da oportunidade social e com comunidade no entorno. Eu fiquei pensando, como escritora, qual dessas questões que tem uma ligação com a minha vida, com a minha emoção, com a minha memória afetiva. E, nitidamente, me veio essa questão do trabalho doméstico, porque sou de uma família que teve, na sua história, algumas personagens que representaram com muita força e com muita beleza esse papel da mãe preta, essa mãe de criação, que tem um pé na questão do trabalho escravo,
mas tem um coração muito forte na relação afetiva dentro das famílias. Eu sou fotógrafo, jornalista, fotojornalista, e sugeri logo na segunda conversa que a gente fizesse um trabalho sobre os vaqueiros abordando o acidente de trabalho. Né? E acredito que a fotografia, né, ela se faz por contato. Então, é impossível a gente pensar um ensaio fotográfico sem uma convivência, sem uma doação do fotógrafo e das pessoas que estão envolvidas com o trabalho fotográfico. O SUS, hoje no Brasil, vive uma encruzilhada histórica. Se estamos planejando avanços do ponto de vista de aperfeiçoamento das políticas de saúde do trabalhador, sem o SUS isto se inviabiliza. E se nós não tivermos em conta que o SUS está passando por sérias ameaças, nós certamente não faremos com que aquilo que a gente acumula de conhecimento, que eleva o nível de consciência, não se transforme numa luta radical em defesa do SUS no momento histórico em que nós estamos passando. Outra questão que se fala, coloca é que há, e o método, ele é de caráter complexo e de necessidade de interações, de olhares disciplinares, interinstitucionais, que a ação sobre esse método ela é permanentemente construída. E é parte de uma ideia de que os problemas de saúde relacionados a situações de risco está inserido num território que tem toda uma institucionalidade, uma possibilidade de intervenção e de organização daquela atividade. Qual a vocação do judiciário nisso tudo? Né? E a vocação do judiciário é fazer justiça. Só que, para fazer justiça, a gente também usa uma série de insumos que utilizam recursos naturais. Né? A gente tem papel, energia, copo descartável, água. Será que a nossa entrega de justiça ela é a todo custo? Como é que a gente faz isso? A gente faz isso de uma forma eficiente? Né? A gente faz isso de uma forma que respeite os recursos naturais? E essa preocupação ela vem compondo esse novo cenário do Poder Judiciário Nacional. A construção civil, embora empregue muito, né, tem as grandes acidentes fatais, o número absoluto seja preocupante, né, mas quando a gente normaliza para o chamado índice de frequência, vê que o total de acidentes, pelo número total de horas, milhão de horas trabalhadas, não é tão expressivo assim. Né. Aqui são cerca de 130 pessoas, né, que faleceram, cento e poucos brasileiros, com cerca de 30 paraguaios, né, em 20 anos de trabalho, imagine que nos picos, que foi de 76 a 80, se teve 40 mil trabalhadores dia trabalhando. Tá certo? Então, são números assim, imensos. A CGIH é uma entidade que forneceu todo o embasamento, tanto para a elaboração da portaria 3214, quanto também para as normas da Fundacentro. E ela divide a parte de metabolismo, não está escrito, por tipo de movimento. Então, quando vai avaliar uma atividade, ela diz, pessoa andando, gera tanto metabolismo. A pessoa se abaixou, tem outro metabolismo. A pessoa movimentou o braço direito. A pessoa está movimentando os dois braços. A pessoa carrega tal peso. Então, o que deveria ser feito, seguindo pela CGIH, era uma avaliação de um ciclo de trabalho, avaliar os movimentos que são feitos e, assim, você fazer o somatório das parcelas de metabolismo e encontrar um metabolismo daquela atividade. Então, isso aqui, né, essa necessidade básica é o que leva um cidadão que não tem absolutamente nada de chegar na sua casa e dizer, moço, me arruma um prato de comida que eu faço a limpeza do teu quintal, eu lavo teu carro, eu varro aqui a frente da casa, eu faço qualquer coisa. E ele faz qualquer coisa por comida. E, para ele, aquilo é um pagamento excelente, maravilhoso.
porque está satisfazendo a necessidade que ele tem naquele momento. E ele precisa daquilo ali para sobreviver. Garantido essa primeira necessidade, que é a necessidade fisiológica, passa a um segundo nível, a necessidade de segurança, né? Onde vem a questão da liberdade, segurança para a violência, a necessidade de um teto, entre outras coisas. A partir de 2008, o Brasil passou a assumir, aqui, creio que já foi dito aqui, não é? O campeão mundial de agrotóxicos. Esse é um primeiro lugar que não nos alegra, até mesmo porque não existe uma relação direta de proporcionalidade entre o consumo, o aumento do consumo de agrotóxicos e da produtividade. Certo? Não existe, não existe. Nós consumimos ou despejamos em solo brasileiro 19% do agrotóxico produzido no mundo. Nos estados do Norte, Centro-Oeste e Sul, há uma prevalência da proliferação desses mosquitos em razão de depósitos de lixo. O que não acontece na nossa região Nordeste é que, em função da armazenagem de água, não é nem os depósitos, né, calhas, enfim, não, depósitos de água mesmo, água limpa, e no Sudeste, depósitos domiciliares, ou seja, depósitos onde a larva se forma de forma indesejada. Então, esse aqui para alertar. O lixo realmente é uma questão de saúde pública, como já conhecido, e mais do que isso, pode estar afetando de forma sinérgica outros aspectos relacionados à saúde. Isso aqui é mais ou menos a ideia daquilo que eu falei, da gente chegar o mais próximo possível de uma economia circular, né, em que os recursos naturais, eles são utilizados na manufatura, né, você tem um processo de distribuição, tem um processo de uso, tem um processo de descarte, mas tem a reciclagem, né, o reuso, na verdade, ali, e o retorno daquilo, do que for possível, para o ciclo produtivo. Às vezes, não necessariamente da mesma indústria. Tem resíduos de uma indústria, que tem uma ideia que chama de simbiose industrial, que são resíduos de uma indústria que podem ser matéria-prima para outra indústria. Isso é um tema eminentemente transversal. A transversalidade marca aqui conteúdos e diretrizes que se comunicam, que convivem de forma interdisciplinar, multidisciplinar. É impossível pensar meio ambiente sem se ater a questões relativas à química, à física, à biologia, à ecologia. Não podemos ignorar os vários conhecimentos de cada área da ciência. O trabalho não acontece por acaso. Acontece muito mais por descaso. E esse é o grande desafio que estamos aqui trabalhando, raciocinando, para perceber que é possível fazer prevenção de acidente. Mais de 90% dos acidentes são previsíveis, e se são previsíveis, são também passíveis de serem prevenidos. Pois bem, então, por que mudou tanto nos últimos tempos? O que está acontecendo que cada vez o trabalho tem gerado maiores danos, ou pelo menos há uma sensação nesse sentido de todos nós que o ambiente de trabalho está muito ruim? O que ocorreu no mundo do trabalho nos últimos tempos para chegar nessa situação? Primeiro, passamos por uma revolução tecnológica e uma mudança da forma de produzir. A economia também passou por maior terciarização, que gerou a terceirização, que gera a precarização. A terceirização está gerando a precarização das relações de trabalho. É claro que pode ser admissível até certo ponto, mas não essa terceirização que querem fazer até da atividade fim. O local de trabalho é para o empregado ganhar a vida. Não é local para encontrar a morte, nem doenças, nem mutilações. Muito obrigado pela atenção de vocês.